Recentemente foi anunciada a vinda do porta-aviões dos Estados Unidos para a América do Sul, como parte da Operação Mares do Sul 2024, da Marinha dos Estados Unidos. Na vastidão dos mares sul-americanos, a presença do porta-aviões se destaca, liderando a Operação Mares do Sul 2024. Esta missão estratégica não apenas demonstra o compromisso dos Estados Unidos com a segurança regional, mas também fortalece os laços diplomáticos com os países da América do Sul. Acompanhado por um destroyer e por um navio-tanque, o USS George Washington navegará por águas internacionais. Além de realizar exercícios conjuntos, as embarcações passarão pelos países parceiros, como Argentina, Brasil, Chile, Colômbia, Equador, Peru e Uruguai. Além disso, uma equipe internacional embarcada, composta por aproximadamente 24 de oficiais de 11 nações parceiras, participará da missão a bordo do porta-aviões. Este porta-aviões é uma peça central das Forças Navais dos Estados Unidos. É equipado com caças A-18F e F-35C. Esta será uma oportunidade única para os países da América do Sul testemunharem a presença de caças de quinta geração no ar. Esta missão não é apenas sobre exercícios militares, mas também sobre construir confiança e parcerias duradouras. Ao liderar a Operação Mares do Sul 2024, o USS George Washington reafirma o compromisso dos Estados Unidos com a segurança e estabilidade na América do Sul. Bom, se você gostou do vídeo, deixe o seu like, o seu comentário e se inscreva no canal.